Alguns veículos não se arriscam à travessia, né? Muitas pessoas estão do outro lado e tanto do lado sentido para quem está saindo da cidade para quem também para quem está entrando. Nós estamos aqui no trevo de Espigão do Oeste, onde nesse momento há uma fila de caminhões, de automóveis, de vários modelos e de vários tamanhos, inclusive muitas motocicletas, que já se arriscaram algumas pessoas em passar pela enchente que acometeu o município. O córrego escorrego transbordou, saiu fora da caixa, até porque toda a vazante das águas do município acabam desaguando nesse córrego. Agora, nesse momento, nós temos caminhões passando ali e automóveis, tá? Automóveis inclusive com famílias, passando aqui no trevo de Espigão do Oeste. As chuvas que caíram no município durante toda a manhã acabaram desaguando no córrego escorrego. Ele transbordou e passou sobre a galeria aqui na RO387, próximo do trevo. O que é pior, todos os anos quando este córrego transborda, há também o rompimento da adutora da Caerg. Já havia um problema anunciado na segunda-feira pela manhã, segundo o Wallace Teste, dando conta de que não haveria fornecimento de água até amanhã, quarta-feira. E hoje, com essa enxurrada que passou sobre a galeria, com certeza os danos foram ainda maiores do que apenas uma bomba queimada como anteriormente. Então a população tem de economizar água, a população tem que tomar bastante cuidado para não gastar com excesso a água, porque poderá ficar sem água, já que a Caerg vai ter um trabalho aí que não estava no cronograma.